Nós vamos subir agora a Serra Azul, que tem o Mirante do Cristo. Lá de cima dá para ver o encontro dos rios Garça e Araguaia. Nós vamos subir aquela escadaria ali. Falaram pra gente que são 1.800 degraus. Então vamos embora, né? Vamos ver como é que vai ser para subir esse negócio. E estamos no meio do caminho do tal do Mirante. O visu já tá sensacional. Mato Grosso começou bem.